Olha pra quem tu quer dar, olha pra quem tu quer dar a buceta. Olha pra quem tu quer dar, olha pra quem tu quer dar a buceta. Olha pra quem tu quer dar, olha pra quem tu quer dar a buceta. Olha pra quem tu quer dar, olha pra quem tu quer dar a buceta. Olha pra quem tu quer dar, olha pra quem tu quer dar a buceta.